Agora ao décimo capítulo, discurso indireto, discurso direto e suas variantes. Então, vão ser discutidos aqui é, as bases né, do discurso de indireto, discurso direto e as suas variantes, ou seja, é, formas que não constituem né, uma forma de base, mas que tem características seja do discurso uh, indireto, seja do discurso indireto como discurso indireto livre. Então pode haver controvérsia quanto a saber se uma forma de transmissão do discurso alheio constitui um esquema de base ou uma variante. Se trata de uma questão de gramática ou mesmo de estilística. Do ponto de vista adotado aqui é impossível fazer uma estabelecer uma fronteira né, entre um esquema gramatical e a sua variante estilística. Essas fronteiras elas são instáveis na própria vida da língua, onde algumas formas se encontram no processo de gramaticalização. Os esquemas dos discursos direto e indireto tratados aqui se limitam né, ao estudo da língua literária russa. Como se sabe, na língua russa, os esquemas sintáticos de transmissão do discurso alheio. São muito pouco desenvolvidos. Além do discurso indireto livre, que é desprovido de marcas sintáticas claras, há dois esquemas, o discurso direto e o discurso indireto. Né? Então, nós temos o discurso direto, o discurso indireto e o discurso indireto livre, que são abordados aqui. As marcas do discurso indireto são fracas e, durante a conversa, podem ser facilmente confundidas com a do discurso direto. Em muitas línguas, o discurso indireto se distingue claramente do discurso direto, como o português. Né? No português, nós podemos claramente distinguir o discurso direto do discurso indireto. Isso pela sintaxe, empregando tempos verbais, modos verbais, conjunções. Em russo, no entanto, mesmo aquelas poucas marcas distintivas que foram mencionadas aqui, elas perdem o seu efeito, né, de modo que o discurso indireto se confunde com o direto. Aqui o seguinte exemplo: O albergueiro disse que eu não sirvo de comer enquanto você não tiver pagado sua conta. Então veja: como se a gente tivesse aqui a introdução do discurso de outra pessoa, né? O albergueiro disse, só que esse discurso ele, ele é introduzido indiretamente, né? Mas o que a gente tem aqui é uma liberdade desse discurso que foi introduzido. Vejam, disse que eu não sirvo de comer enquanto você não tiver pagado sua conta. Mais especificamente, esse você não tiver pagado sua conta é como se o albergueiro estivesse falando diretamente com ele. Então ele traz aqui um discurso indireto, né? ele cita, ele introduz indiretamente o discurso mas esse discurso introduzido, ele está livre. E isso diz respeito justamente a um estilo pictórico, né? da transmissão do discurso de outra pessoa. E essa é uma particularidade da língua russa. Agora, apesar do pequeno grau de desenvolvimento do esquema indireto em russo, ele é suficientemente Caracterizado para impedir a transposição literal de um enunciado qualquer em discurso direto. A tendência analítica do discurso indireto manifesta-se principalmente pelo fato de que os elementos emocionais e afetivos do discurso não são literalmente transpostos ao discurso indireto, na medida em que não são expressos no conteúdo, mas nas formas da enunciação. Antes de entrar numa construção indireta, eles passam de formas de discurso a conteúdo ou então encontram-se transpostos na proposição principal como um comentário do verbo onde Veja um exemplo de enunciação direta. Muito bem, que grande realização. Ela não pode ser transposta para o discurso indireto da seguinte maneira. Ele diz que muito bem e que grande realização. Espera-se, por sua vez, né, a seguinte construção. Ele disse que estava muito bem e que era uma grande realização. Ou, ele disse entusiasmado que estava bem e que era uma grande realização. Então, pessoal, esses traços que são possíveis no discurso direto, por motivos emocionais e afetivos, não são admissíveis no discurso indireto, por causa da sua tendência analítica. Esses elementos só entram na sua construção sob uma forma completa e elaborada. A exclamação nada mal. Não pode ser diretamente integrada no discurso indireto sob a forma ele diz que nada é mal. É óbvio que a mesma impossibilidade de uma transposição mecânica do discurso direto para o indireto também se aplica à forma original de qualquer construção ou características de acentuação que o falante usou para expressar suas intenções. Em russo, pode-se ainda mencionar uma terceira variante, bastante importante, da construção indireta. Ela é essencialmente utilizada para a transmissão do discurso interior, dos pensamentos e sentimentos da personagem. Ela trata o discurso de outrem com bastante liberdade, indicando frequentemente apenas os seus temas e suas dominantes. Por isso, pode ser chamado impressionista. Vejam o seguinte trecho retirado do Cavaleiro de Bronze de Pushkin. Em que pensava ele? Que era pobre. Que precisava tentar conquistar a independência e o respeito pelo esforço, que Deus bem podia lhe ter concedido um pouco mais de inteligência e de dinheiro. Pois não existem aqueles afortunados preguiçosos, estúpidos, para quem a vida é uma moleza? Que ele estivera em serviço durante dois anos ao todo, pensava também que o tempo não estava melhorando, que o rio continuava subindo, que as pontes sobre o Neva estariam muito provavelmente levantadas e que ele estaria dois ou três dias separado da sua paracha. A gente tem aqui a variante impressionista do discurso indireto, que se encontra a meio caminho entre a variante analisadora do conteúdo e a variante analisadora da expressão. Mas o que se percebe mais aqui? É a ironia do autor, sua acentuação, a atividade empregada para organizar e abreviar o conteúdo que está sendo expresso. No que diz respeito a esse tema em específico, né, isso vai ser discutido no próximo e último capítulo.